Boa tarde e boa noite. Como vocês estão? Bem, que maravilha! Notícia excelente. Vamos começar mais um dia de aula? Isso mesmo. E para começarmos bem, o que devemos fazer? Agradecer a Deus. Vamos lá. Cinco dedinhos, mais cinco dedinhos, juntinhos. Bom dia, meu Deus querido. As aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já trabalhar. Abençoa a nossa escola, os nossos amiguinhos e o nosso lar. Muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado, Senhor. Não há riqueza maior que possui o seu amor. Amém. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Aqui Jesus entrou, meu coração limpou. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Aqui Jesus entrou, meu coração limpou. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Vocês estão felizes hoje? Nós temos um encontro marcado e é bom saber que vocês estão aí. Isso. Dando atenção ao que a titia fala, ao conhecimento que a titia compartilha com vocês. Isso. Isso alegra o meu coração. Muito bem. Que dia é hoje? Hoje é dia 21 de agosto do ano de 2020. E no dia 22, sábado, é comemorado o Dia do Folclore Brasileiro. O que é folclore? Eu sei que vocês sabem o que é folclore, pessoal. São aqueles costumes, aquelas tradições que nós temos. Isso, nós brasileiros. É comemorado o nosso folclore. Quem já ouviu falar da cuca? Cuidado com a cuca, que a cuca te pega daqui, te pega de lá. Cuidado com a cuca, que a cuca te pega daqui, te pega de lá. O velho do saco, o lobisomem. Isso tudo foram histórias que foram passadas de geração para geração. Foi passando dos mais velhos para os mais novos. O vovô contou para a mamãe contou para o filho contou para o neto. Aí vão crescendo e as histórias continuam sendo narradas. Isso. Aí se tornou tradição e todo mundo já ouviu falar, né? Pois é. Então, dia 22 de agosto, no sábado, é comemorado o Dia do Folclore Brasileiro. E hoje nossa aula será sobre folclore. Isso. E eu escolhi um personagem para nós falarmos hoje. Isso. Porque o nosso acervo de histórias é muito grande. Tem vários personagens. Tem a Iara. Tem qual mais? O Saci, a Mula Sem Cabeça, a Caipora. O Negrinho Pastoreiro e muitos outros. Vamos cantar a nossa música de bom dia? Bom dia, bom dia, bom dia. Hoje eu estou tão feliz, tão feliz. Bom dia, bom dia, bom dia. Meu coração é quem diz, é quem diz. Bom dia, bom dia, bom dia. Vamos sorrir e cantar. A natureza é tão bela que nos ensina a amar. Bom dia com alegria, boa tarde com alegria e boa noite com alegria.
Graças ao bom Deus, estamos reunidos para mais um dia de aula. Muito bem. Vamos pegar o nosso livro de sociedade para nós começarmos com todo o pique, com todo o gás, falando sobre folclore. Na página 130. Olhem. Dia do Folclore, 22 de agosto. Vamos cantar? No livro de sociedade, nós vamos falar sobre o Saci. Quem aí conhece o Saci? Quem já ouviu falar sobre o Saci? O Saci é um menininho negro, só de uma perna, que fuma cachimbo e anda com um gorro vermelho na cabeça. E ele anda em redemoinho. Vocês sabiam, né? Muito bem. E ele apronta todas. O Saci é muito danadinho. Pai Francisco entrou na roda. Sabem? Vamos cantar com essa mesma melodia, tá? Ó. O Saci vive na mata. Ele pula num pé só, parará-pau-pau. Sua roupa é vermelhinha, fuma cachimbo, ele é meu xodó. O Saci vive na mata. Ele pula num pé só, parará-pau-pau. Sua roupa é vermelhinha, fuma cachimbo, ele é meu xodó. Ele é xereta e usa gorrinho, fazendo careta e dando pirueta. Ele é xereta e usa gorrinho, fazendo careta e dando pirueta. Aqui fala sobre folclore. Vamos ler? Folclore significa o conjunto de tradições, conhecimentos ou crenças de um povo, expressos em suas lendas, suas canções e seus costumes. Isso. Quem aí já ouviu aquela história? Menino, se tu se danar, o véio do saco vem te pegar. Isso tudo faz parte de quê? Dos nossos costumes de assustar as crianças. Mas a gente sabe que isso não é verdade. Isso é lenda, é folclore. Faz parte da nossa imaginação. Isso. Temos que ter medo dessas coisas. Não, essas coisas não existem. E aqui, ó. Pinte o personagem a quem a música se refere. A música fala do lobisomem? Não. A música fala do Curupira? Não. A música fala do Saci. Muito bem. Vocês vão pintar o Saci. Vocês sabem pular de um pé só, igual o Saci? Eu quero ver vocês dando cinco pulinhos de um pé só, igual o Saci. E depois troca. Pula com o outro pé. Certo? Combinado? Na nossa aula de artes, nós vamos fazer o boitatá. O boitatá é a cobra de fogo que corre na mata e protege a floresta. Muito bem. E hoje nós vamos falar sobre o boitatá. Quem já ouviu falar do boitatá? O boitatá é uma cobra de fogo. Isso mesmo, nós vamos aprender um pouco sobre ela hoje. Nós vamos confeccionar um boitatá com vocês, tá bom? E vamos ouvir? Gato falou pro sapo, vem barulho de lá. E o grilo avistou água se rastejar. Fogo que corre na mata, boitatá. Cobra que protege a floresta, o boitatá. Fogo que corre na mata, o boitatá. Cobra que protege a floresta, o boitatá.
Uruguara. E lá na beira do lago ela mora. Fogo que corre na mata, Boitatá. Cobra que protege a floresta, Boitatá. Fogo que corre na mata, Boitatá. Cobra que protege a floresta, Boitatá. Se rastejar. Fogo que corre pela mata, Boitatá. Cobra que protege a floresta, Boitatá. Fogo que corre pela mata, Boitatá. Cobra que protege a floresta, Boitatá. Vocês perceberam na canção que o Boitatá é uma cobra de fogo que rasteja pela mata e protege a floresta, isso, protege a floresta dos caçadores. E isso é o quê? Folclore, isso é lindo, faz parte das nossas tradições, isso mesmo. Qual foi uma lenda que vocês já ouviram? Vamos fazer o Boitatá? Vamos, nós vamos precisar de papelão, tinta, pode ser tinta guache ou giz de cera, tá bom? Nós vamos produzir o Boitatá agora. Nós vamos fazer o Boitatá. Vamos precisar de dois lápis, um pedaço de linha, tesoura, tinta preta, branca, verde e vermelha. Pode ser tinta guache, tá bom, pessoal? Porque a titia só tem essas aqui. Tio, o que é que nós vamos fazer com o lápis? Com os dois lápis? Nós vamos fazer um círculo. Nós vamos fazer um instrumento pra gente fazer um círculo. Tá bom? Nós vamos pegar dois lápis, amarrar o cordão em um e em seguida no outro, do tamanho da circunferência que a gente desejar. Aí a gente amarra aqui desse jeito. Esse daqui a titia já havia amarrado. Aí nós vamos segurar um lápis aqui no meio. Nós vamos cortar esse círculo. Desse lado, nós vamos desenhar a cabeça do Boitatá. A gente pode pegar até o tubinho de tinta mesmo e fazer um círculo assim. Nós vamos começar a recortar daqui, ó. Fazer assim. E cortar do mesmo jeito que a titia está cortando. Seguindo o círculo. Até completar todo o círculo. Dessa forma.
Olha, tia, cortou. E aqui eu vou ajeitar a cabeça da cobra. Que a titia vai cortar esse que sobrou. Ficou assim, ó. Aí quando a gente levanta, olha como é que fica. Nós vamos pintar ela agora. Desenhar os olhos da cobra. Vamos fazer uma língua para cobra. A gente pode pegar aquele papelão que sobrou, aí fazer. A língua da cobra é bem fininha. A gente cola aqui. Olha a língua da cobra. E aqui. O boitatá é verde. E tem labaredas de fogo. Vamos pintar a cabeça dele de vermelho, porque é de fogo. E a gente já começa a colocar o verde. O rabo também tem uma labareda de fogo. Nós vamos pintar o rabo e a cabeça de vermelho. Titia vai usar um verde mais claro, terminar de pintar, tá bom? Aqui, ó. Terminei de pintar o corpo da cobra. Que cor é a língua da cobra? Vermelha. Vamos pintar a língua da cobra de vermelho. Um risquinho preto. Desse jeito. Pega a pontinha do pincel. A gente faz assim. A língua da cobra. E aquela linha que estava amarrada no lápis? Nós vamos usar ela agora de novo. A titia soltou de um lápis, ficou só com um. Eu vou pegar aqui a cabeça da cobra e vou amarrar. Que a cobra dormindo e quando ela acorda, como é o nome da cobra? Boitatá, muito bem. Aí vocês podem brincar com a cobra de vocês. Na aula de literatura, nós vamos fazer a página 31. Olhem, tem um gatinho. Nós vamos pintar, recortar
e montar esse quebra-cabeça. A gente pode pegar, sabe o quê? Um papel, um material durinho, onde a gente possa colar essa folha em cima para que possa recortá-la e brincar de montagem, tá bom? Muito bem! Vocês lembram da história do gatinho Lelé? O que era que acontecia com o gatinho Lelé? Por que chamavam ele de Lelé? Porque diziam que ele era Lelé da Cuca. É. Alguns colegas faziam bullying com ele, isso. Eles ficavam fazendo chacota, ficavam mangando, porque dizia que ele era Lelé, Lelé da Cuca. E vocês acham isso correto? Mangar de outra pessoa porque ela tem alguma limitação ou porque ela é diferente de você? Não, isso não é correto. Sabe por quê? Porque mesmo aquelas pessoas que nós achamos que são normais, elas são diferentes. Então, a diferença do colega, a minha diferença, é normal porque ninguém é igual. Então, cada um é criação do Senhor. E se é criação de Deus, é perfeito, porque Deus é perfeito em todas as suas obras. Isso. E tudo há uma razão de ser e de existir. E essa foi a vontade do Senhor. Então, eu sou especial, você é especial. Todos nós somos especiais porque nós somos únicos. É. E nós devemos amar o outro. Não importa a sua cor, se ele é branco, preto, amarelo, verde, roxo. Não importa. Nós devemos amar. Se ele tem o cabelo liso, caracolado, careca, cabeludo. Nós devemos amá-los. Se ele gosta de ficar no cantinho sozinho. Ou se ele gosta de ficar com todo mundo. Nós devemos amá-lo da mesma forma. Por quê? Porque ser diferente é normal. Tem uma canção que fala assim, ó. Você não é igual a mim. Eu não sou igual a você. Mas nada disso importa, porque a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Tão legal, ó, oh, minha gente, perceber que é mais feliz quem compreende que a amizade não tem cor nem continente, que o normal está nas coisas diferentes. Amigo tem de toda cor, de toda raça, toda crença, tem gente alta, baixo, gorda, magra, mas o que me agrada é que um amigo a gente escolhe sem pensar. Pode ser igualzinho a gente ou muito diferente. Todos têm o que aprender, o que ensinar. Seja careca ou cabeludo, ou mesmo de outro mundo, todo mundo tem direito de viver e sonhar. Vamos lá? Você não é igual. Eu não sou igual a você. Mas nada disso importa, porque a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Você não é igual a mim, eu não sou igual a você. Mas nada disso importa, porque a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. Você não é igual a mim, eu não sou igual a você. Mas nada disso importa, porque a gente se gosta e é sempre assim que deve ser. E aí, gostaram da aula de hoje? Entenderam da importância de ter um amigo? Não importando se ele parece com a gente ou se ele é diferente. Hã? Por que isso? Não tem importância. O que importa é a amizade verdadeira. Saber que podemos contar com essa pessoa, independente de qualquer característica física ou emocional, tá bom? Então, abrace seu colega, seja amigo dos outros, porque a amizade é o que importa, tá bom? Vamos terminar o nosso dia
agradecendo a Deus por esta oportunidade de estarmos juntos, de compartilharmos conhecimento. Eu quero desejar a todos vocês um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Que Deus abençoe a sua vida, que o seu final de semana seja especial, que vocês possam desfrutá-lo e apreciar cada momento que será proporcionado a vocês durante este final de semana, com a família de vocês, com as pessoas a quem vocês amam, tá bom? Que Deus abençoe a sua vida abundantemente, que todos nós possamos entender o verdadeiro valor, o verdadeiro sentido da vida, que é estar próximo, que é amar, que é respeitar, que é poder apreciar todas as maravilhas que o Senhor reservou para nós, que o Senhor nos presenteou, de ter uma casa para chamarmos de lá, de ter a família perto da gente para que possamos abraçá-los, tá bom? De ter comida na mesa, de Deus não deixar nos faltar nada, tá certo? Então, sejamos gratos, e sejamos contentes, porque a alegria, ela alegra o coração dos outros. Se eu estou feliz, a minha mamãe também está feliz, o meu irmão está feliz, então sejamos felizes, que possamos trazer a felicidade para o outro, tá bom? Então, beijo, abraço bem apertado e até segunda-feira, hein? Não me deixem esperando por muito tempo, que eu fico tristinha quando vocês não aparecem, tá? Tchau! Que Deus abençoe abundantemente o final de semana de vocês, tá bom? Aproveitem bastante, tá? Dormir até tarde, brincar, inventar uma brincadeira nova, tá bom? Tchau!